em uma casa hoje. Hoje eu tenho um trailerzinho ali, todo arrebentado, todo enferrujado, que é do meu patrão aí, onde eu durmo lá. Se você olhar essa calçada todinha aqui e olhar o HE, pode dizer que é minha casa. Essa garota bem aí foi muito colo pra mãe dela, muito colo. Eu olhava pra ela todos os dias e dizia, não sei como, nós vou te dar uma casa antes de eu partir, eu te deixo dentro de uma casa. Em 2019, eu adoeci, porque eu estava no começo de um câncer. E esse médico fez uns 9 exames e falou que ele operava ela. Mas era 12 mil reais. E como se consegue 12 mil reais? Quem vive de um salário mínimo, que era um benefício. Vamos vender a casa, o que a gente mais tem de valioso é a casa. E vendemos a casa. Desculpa. A dificuldade do morador de rua, a preocupação dele, será que eu vou estar bem? Será que ninguém vai me acordar de uma calçada com um balde de água? Será que vai dar frio como deu ontem à noite? São 2 anos esperando, sabe? E eu jamais esperava que meu nome ia ser contemplado. Eu posso dizer, estou na minha casa. Ninguém vai dizer mais. Tu tem que desocupar, tu tem que sair. Então a ansiedade já é grande, sabe? Pra mim estar lá e poder respirar e dizer, hoje eu tô guardado. Ai, eu quero ter meu sofazinho. Eu quero ter meu armário. Ah, eu quero ter de tudo assim que um dono de uma casa pode ter, sabe? Banheiro, cozinha, quarto independente. Ô, maravilha! Esse vai pra lá. Nós só precisamos de uma oportunidade. Eu vou pra casa agora, eu vou.